Saudações pessoal, beleza? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de mais um exercício de química. Esse exercício faz parte da nova série do canal Estuda Mais Responde. É a série aqui onde você manda as perguntas e eu respondo elas em videoaulas assim como essa. Se você também quiser participar dessa série, é só você mandar a hashtag química nos comentários desse vídeo aqui ou de qualquer outro vídeo do canal e enviar também a sua questão de química, beleza? Então, mandou hashtag química, manda sua questão e você pode mandar também o seu nome para que eu diga ele aqui. A questão de hoje foi enviada pelo Lauro Lacerda. Ao bebermos um copo com 300 ml de água, quantas moléculas estamos ingerindo? Então, quantas moléculas de água temos em um copo com 300 ml de água? Olha, legal essa pergunta. A densidade da água é de 1 grama por ml, tá? Então, olha só. Densidade, ela é igual a massa sobre um volume. Se eu tenho a densidade e eu tenho volume, eu encontro uma massa, certo? Eu encontro a massa de água que eu tenho nesse copo. Então, eu posso jogar o volume para o outro lado da equação e eu vou ter que massa é igual a densidade vezes volume. A massa de água que eu tenho nesse copo, ela é igual à densidade de 1 grama por ml, vezes o nosso volume, que é de 300 ml. Bom, 300 vezes 1 vai dar 300. ml corta com ml, sobra o grama. Então, a massa de água que eu vou ter naquele copo com 300 ml é uma massa de 300 gramas. Então, eu tenho 300 gramas de água e eu quero saber quantas moléculas de água eu tenho nessas 300 gramas, certo? Ou, se a gente quisesse falar, a gente falaria ali no nosso volume de 300 ml. Olha só, o que que a gente sabe sobre a água? A fórmula dela é H2O. Pela fórmula, a gente consegue achar a molaridade da água, desculpa, a massa molar da água. A massa molar da água, ela é igual ao quê? É a massa que eu tenho do hidrogênio e a massa que eu tenho do oxigênio. A massa do hidrogênio é 1, a do oxigênio é 16. Eu tenho dois hidrogênios na molécula, então esse número 1 eu vou multiplicar por 2. Então eu vou ter 2 e o 16, né, vai multiplicar por 1 porque eu só tenho um oxigênio. Quando eu somar os dois, eu vou ter uma massa de 18 gramas por mol de água. Isso considerando que eu estou falando para cada mol de água. Aí eu tenho 18 gramas de água, não é uma molécula, é um mol de água tem 18 gramas, beleza? Só que aí vamos lá, se um mol de água tem 18 gramas, né? 18 gramas está para um mol. Um mol tem quantas partículas? Um mol não é aquele número de Avogadro? 6 vezes 10 elevado a 23? Vou deixar aqui em cima, ó. Um mol é igual a 6 vezes 10 a 23 partículas, ou 6 vezes 10 a 23 moléculas. Se em 18 gramas eu tenho, então, um mol, é a mesma coisa eu dizer, ó, vou apagar um mol e vou falar que eu tenho. 6 vezes 10 a 23 moléculas. Moléculas. Beleza? Tenho essa quantidade de moléculas de água. E com 300 gramas de água, professor, quantas moléculas a gente vai ter? É isso que a gente está fazendo, a nossa relaçãozinha. Bom, eu sei quantas moléculas eu tenho em 18 gramas, que eu tirei a partir da minha massa molar. E agora eu quero saber com os 300. Então vamos lá, 18 vai multiplicar por x, vai dar 18x. 300 vai multiplicar por 6 vezes 10 é 23. Eu vou fazer o seguinte, ó, 300 vezes 6 vezes 10 é 23. Esse vezes 10 é 23 eu vou deixar ele paradinho aqui. E só vou multiplicar os 600 vezes o 300 vezes 6, tá? Ó, 3 vezes 6 é 18, então vai dar 1.800. 1.800, aí agora eu ponho de novo vezes 10 é 23. Vezes 10 é 23. Do outro lado da equação, ainda tenho 18 vezes x. Eu vou pegar esse 18 e eu vou passar ele para o outro lado da equação lá, beleza? Passando ele para o outro lado da equação, eu vou ficar com x isolado. Aí eu tenho ali 1.800 vezes 10 a 23 dividido por 18. Para ficar mais fácil, eu vou jogar essa vírgula aqui, ó, 1.800, é esse valor aqui, ó, 1.800, certo? Se eu pegar a vírgula do 1.800 e jogar uma, duas casas aqui para a esquerda e cortar a vírgula aqui, vai virar 18. Ó, se eu jogar a vírgula aqui, ó, 18. Só que para mim fazer isso, eu tenho que mexer nesse númerozinho aqui de cima.
Lembre-se, notação científica, se você move a vírgula para a esquerda, esse número aqui tende a aumentar. Então, em vez de ser 23, não houve duas casas, vai virar 25. Tá? Andei duas casas, virou 25. Se eu andasse uma casa, seria 24. Só que eu quero andar duas casas para ficar 18 em cima e 18 embaixo. Por quê? Quanto que é 18 dividido por 18? Né? A gente pode cortar os dois aqui. Vai ficar 1. X é igual a 1 vezes 10 elevado a 25. Belezinha? Então, 1 vezes 10 elevado a 25 moléculas de água. Essa é a quantidade de moléculas que a gente vai ter. Vou colocar aqui. Moléculas de água. Beleza? Vocês têm que saber mexer com notação científica para na hora que estiver estudando química, essa parte de estar falando de quantidade de partículas, moléculas, átomos, etc., vocês vão estar sempre utilizando notação no número de mol. Ah, professor, não sei notação científica. Vai lá no canal, aqui no canal. Vai lá nas playlists e procura uma playlist sobre notação científica. Eu acho que tem uns 20 vídeos, é até irritante assistir tudo. Mas eu duvido que você assista tudo e não saia sem saber, tá? Tem que aprender notação científica. Não vai esperando que, ah, não, o professor vai ficar colocando um número inteiro para mim. Não vou, tá? Porque é um número inteiro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, até chegar em 25. Vou ficar colocando esse número de estande zero? Claro que não, nenhum professor vai ficar fazendo isso. Ó, sempre que você tem essa notação científica, se você não quiser usar ela em notação, você vai ter que escrever assim, um número enorme, tá? Ó, olha só o tanto de vezes que eu usei. É muito mais fácil você utilizar a notação do que você ficar copiando um número desse, tá? É mais fácil aprender notação do que você querer um número inteiro, beleza? Quando a notação é pequenininha, tá? Você tá lá com 1 vezes 10 a 3. Tudo bem, você pode colocar, ah, isso daqui é igual a 1.000, professor. Beleza, não tem problema nenhum. Agora, você pegou uma notação, por exemplo, número de mols. A gente sempre trabalha 6 vezes 10 elevado a 23. Pô, a gente não vai tirar essa notação e abrir um número, porque o aluno às vezes acha que é mais fácil, está acostumado. Não, isso não vai acontecer. Então, falo para vocês. Peguem e aprendam notação científica. Entendam notação científica e aí vocês voltam para os exercícios de química. Esses exercícios que falam quantidade de moléculas, quantidade de partículas. Aqui no canal tem uma playlist, no YouTube vocês têm um monte de outras playlists de outros professores ensinando como fazer notação científica também. Aprendam isso, é muito importante, beleza? Bom, então basicamente é isso daí. Eu espero que vocês tenham compreendido, espero que tenham gostado. Se vocês gostaram dessa videoaula, já sabem, é só deixar um like nesse vídeo e compartilhar esse vídeo em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal Estuda Mais. Isso pode ajudar seus amigos e com certeza estará ajudando no crescimento do canal, beleza? Bom, se inscrevam aqui no canal caso vocês ainda não sejam inscritos e ativem o sininho de notificações para que vocês possam ficar por dentro dos novos vídeos, dos novos conteúdos que vão estar saindo aqui no canal. Forte abraço, a gente vai se encontrar numa próxima videoaula.